50 languages. Seven. Sete. Numbers. Números. I count. Eu conto. One, two, three. Um, dois, três. I count to three. Eu conto até três. I count further. Eu continuo contando. Four, five, six. Quatro, cinco, seis. Seven, eight, nine. Sete, oito, nove. I count. Eu conto. You count. Você conta. He counts. Ele conta. One, the first. Um, o primeiro, a primeira. Two, the second. Dois, o segundo, a segunda. Three, the third. Três, o terceiro, a terceira. Four, the fourth. Quatro, o quarto, a quarta. Five, the fifth. Cinco, o quinto, a quinta. Six, the sixth. Seis, o sexto, a sexta. Seven, the seventh. Sete, o sétimo, a sétima. Eight, the eighth. Oito, o oitavo, a oitava. Nine, the ninth. Nove.